Opa, tudo bem com vocês? Sejam todos muito bem-vindos para mais um vídeo aqui no meu canal. E no vídeo de hoje a gente vamos conhecer a praia de Castelhanos. Estou bem aqui no começo dela. É a divisa aqui da praia de Castelhanos com a praia da Macumba, que vimos no vídeo anterior. E olha só essa água, gente, que linda. Não sei se aqui é a praia da Macumba ainda ou se já é Castelhanos, mas para lá eu sei que já é, ó. Castelhanos, tá? Olha só que água transparente, linda, gente. Olha isso. Nossa, que linda. Vou pisar nela pra vocês terem ideia do quanto que ela é transparente. Olha só. Nossa, é muito transparente. Imagina só isso aqui com sol e um céu azulzinho. Que lindo que não deve ser. Com o sol ela vai saindo, né? Parece que vai dar uma arada, gente, pra nós vermos isso aqui bem azulzinho e bonito, se Deus quiser. É, agora são aproximadamente 11 horas da manhã e vamos conhecer então a praia de Castelhanos, gente. Nós sempre tive vontade de vir aqui, mas nunca tive oportunidade, né? E hoje finalmente eu estou tendo a oportunidade de conhecer e ainda mostrar pra vocês Castelhanos. Lindo, eu tô amando. E é isso, se você é novo por aqui, já se inscreve no canal. Estamos tendo vários vídeos aí de praias aqui pelo Espírito Santo. Estou mostrando várias praias lindas aqui. Já conhecemos Iriri, tem um vídeo de Iriri também. É da praia de Anchieta, praia central de Anchieta. Conhecemos várias prainhas particulares, chiques, no último vídeo. E hoje estamos conhecendo Ubu. Ó, Castelhanos, gente, todo sonhando, Ubu é depois. Mas que lindo, né? Olha que lindo, gente, que transparência. Olha isso. Que transparência, que água gostosa. Esse lugar aqui é excelente. Olha que lindo. Na verdade, eu acho que Castelhanos é aqui já. É, né? Creio que sim, não sei. Mas eu acho que é assim. Olha que coisa linda. Nossa, Deus, muito obrigado, Senhor Jesus, por me permitir viver essas coisas. Nossa, é lindo mesmo, muito lindo. Castelhanos, Anchieta, Espírito Santo. Olha que lindo. Nossa, muito top, gente. Muito, muito top. Que lindo. E é isso, vamos agora até a orla. Quando eu estiver na orla eu volto com vocês, porque aqui nem vai ter graça, né, gente? É bom ir na orla mesmo pra gente ver aquele letreiro bonito escrito Castelhanos. E também ver também a cara mesmo da orla, né? Vamos entrar na água aqui um pouquinho pra ver se é gelada. Vamos ver. Não, até que tá gostosa, mas aqui as ondas tá mais forte, tá vendo? Tá bem forte mesmo. Lá pra cima é... deve ser mais boa, né? De entrar. Ser mais tranquilo. Aqui nem cadeira, tá vendo? As cadeiras tudo lá pra cima. Mas é isso, gente. Vamos subindo aqui. Conhecendo tudo. E fique ligado aí no canal, porque em breve vamos conhecer Paraty, Ubu. Então os vídeos do canal vão estar bem especiais. Os próximos, tá? Então é isso. Bora, gente! Bora! Chique! E é isso, gente. Agora vamos sair aqui da praia e vamos caminhar um pouquinho na orla. Nós já andamos muito em praia no último vídeo, né? Vamos agora andar na orla. Eu fiquei sabendo que essa orla aqui também foi recém-reformada, né? Recém assim, tem um tempinho já, né? Mas vamos ver como é que ela é aqui, né? E diz que aqui também tem um letreiro lindo escrito Castelhanos. Então vamos caçar ele aqui. Vamos sair, vou sair pra trabalhar com a gente. Ele não, porque com certeza tem cachorro ali, né? Então vamos sair aqui nesse quiosque aqui de uma vez. Olha que lindo, gente. Nossa, é muito incrível. Lindo demais. Nossa, eu jurei que eu não ia conseguir varar aqui de a pé. Juro mesmo. Mas consegui. Vamos vivendo então, né, gente? A cara aqui de Castelhanos, como que é? Tem essas cadeiras aqui, né? Pra quem quiser sentar, consumir no quiosque. Já vi que tem salva-vidas também. Vamos andar na orla um pouquinho. Depois a gente volta e anda
mais na praia, né? Tem até um chuveirão aqui, ó. Gente, ó, cheguei aqui então, na orla de Castelhanos. Tem essa gangorra também, igual tem todas as praias de Anchieta. E é isso, gente. Vamos conhecendo então a orla da praia de Castelhanos, uma perna do Sujaré. Mas é isso, né? Vamos conhecendo todos juntos. E fica aí, porque todavia ele videoqueda bastante. Gente, quando eu falo fica aí porque todavia ele videoqueda bastante, é porque ainda falta muito pra gente conhecer. Eu sou muito espanhol, né? Muito bilíngue. Que é idiota. Mas é isso, gente. Vamos conhecendo todos juntos a praia de Castelhanos. Olha só a cara da cidade, como que é, tá vendo? Bem bonito aqui, gente. Bem bonito mesmo. Olha só, tem uma gangorra aqui com as plaquinhas. E aqui é a casinha do salva-vidas, né? Vamos chegar aqui perto, né, gente? Só pra ver aqueles. É isso, vamos ver. Ó, som incomoda e é crime. Não pode, gente. Aqui nas praias de Anchieta é crime. E engraçado, eu não vi mesmo som em lugar nenhum aqui, tá? Lugar nenhum. Só tem a casinha de salva-vidas. E aqui a praia, né? Legal, né, gente? Gostei. Legal mesmo. Olha só a visão completa da praia. E é isso, vamos voltar pra orla agora, porque falta o letreiro pra gente achar ainda, né? Não sei de onde está. Olha, gente, eles estão fazendo um prédiozão aí, hein? Olha só. Que chique. Construção. Castelhanos evoluindo. Quer dizer, nunca veio aqui, já tá metendo a lenha falando que tá evoluindo. Mas é uma evolução, né? Uma construção assim. Duas, na verdade, né? São duas. Ó. Bem bonito. Vamos então conhecendo a praia. Chique. Ó, falaram que é proibido o som e já tem uma caixinha aqui, né? Já avistei o letreiro. Olha só. Isso é viver, eu acho. Isso é viver, a plaquinha, tirar foto, preserve, é proibido pular ou subir no balanço, risco de queda. Tá vendo então, né, gente? Eu nem ouso, né, me tirar foto. Bom também tirar uma foto que sim, pé assim, ó. Tem ninguém pra tirar pra mim, né, gente? Então não tiro. Por isso que eu só tiro fotos de selfie. Mas é isso, agora a gente tá chegando aqui no letreiro escrito Castelhanos. Bem legal, né? A praia aqui. Muito top, gente. Estamos chegando agora no letreiro escrito Castelhanos. Olha só como é que é a visão da praia aqui e tudo mais. As lojinhas. Nossa, gente, tomei uma saída pra Letitas ontem. Que delícia, tá? Hoje eu vou voltar no mesmo lugar e vou tomar outro. Nossa, uma delícia, delícia, delícia. E chegamos, gente, no letreiro de Castelhanos. Bonito, olha. Olha só que lindo. Bem bonito mesmo. Todas as praias de Anchieta tem, né, esse letreiro. Olha que lindo, gente. Castelhanos. Nossa, lindo, lindo, lindo. Nossa, muito bonito. Olha. Castelhanos. Eu tenho que subir lá em cima daquele prédio pra tirar uma foto pegando toda essa letra, né? E olha, gente, é bem bonito mesmo, tá? E é cópia de Cancún, né? Igual eu já falei nos outros vídeos. Cópia purinhazinha de Cancún. Castelhanos. Ó, até o CAC, sim, se a gente for ver, se tivesse um cun pra lá, ia ser Cancún. Cancún. Chique. E é isso, gente. Vamos seguindo, então, o nosso passeio. Aí tá o letreiro de Castelhanos. Espero que esteja dando pra ver, porque eu sempre tampo com a minha cabeça. E aqui temos a praia, né? Nossa, até aqui tem esse letreiro do Cicobi, gente. Misericórdia. Cicobi espalhou esse relógio aí dele pro mundo inteiro. Meu Deus, todo lugar que a gente vai tem. E é isso, né? Vamos vir aqui na praia agora? Não, vou ali no Pontal, gente. Vou andar mais um pouquinho aqui na orla, porque tá muito agradável andar aqui. Tô gostando mesmo, tá? Tá bem legal. Depois a gente vai entrar ali naquela ponta ali, ó. E vamos ver.
Eu acho, gente, que eu vou acabar indo já a pé até o Bu mesmo, tá? Porque, nossa, tá muito agradável andar. Eu não cansei nem um pouquinho ainda. Nossa, de tarde também eu vou estar morto, né? E aí, gente, banheiro é isso mesmo? E o banheiro é de graça? Como é que funciona isso aqui? Vamos ver. Cadastre seu filho. Ah, não, isso aqui é outra coisa. Parece que é, né? Será que é de graça, gente? Vamos ver isso aqui. Deve ser, né? Vamos ver. Vamos entender. Porque não é de quiosque, parece, né? Deve ser, gente. Se for, vai me salvar. Tô com vontade de mijar, doido. Ó, gente, é banheiro mesmo, hein? Ah, que beleza, né? Que ótimo. Mantenha seu bem-estar e mantenha esse banheiro sempre limpo, conservado. Lembre-se, depois de você, outros utilizaram esse sanitário. Chique. Deixa eu mijar aqui. Pronto, já utilizei. E por ser um banheiro público, tá bem limpinho, né, gente? Bem limpinho mesmo. Nossa, que bom que salvou demais. Tava com vontade de mijar doido. E não pode mijar por aí, né? É isso, gente. Nossa, muito lindo. Pena que o tempo tá mudando pra chuva, né? É uma grande pena. Mas é isso. Agora eu vou vir aqui pra praia. A gente chegar ali naquele pontal, porque ele é famoso também, né? Nas fotos aparece bastante ele. Mas só que, gente, que... Pena que o tempo tá assim, né? Negoçado. Mas agora eu me descarreguei. Agora eu ando até Guarapari se bobear, tá? Porque eu tava se vontade no banho, tava me atrapalhando demais. Olha, esses quiosques aqui são todos novos, que foram feitos na obra, né? Da orla. E é isso, gente. Vamos passar aqui pra praia. Ó, perigo, pedras escorregadias, tá? É terminantemente de proibida a permanência e a utilização de caixas de som nas praias e nas praças do município de Anchieta. É a mesma placa que tem lá em Iriri. Chique, né, gente? Vamos entrar. Olha só, aqui é a rua que chega principal aqui em Castelhanos. E é isso, né? Vamos passeando e curtindo a vida e aproveitando. Se você ainda não deixou o like, já deixa. Se inscreve no canal aí, tá? Pra mais vídeos, gente, porque vai ter muito mais vídeos aí de praia. Chiques. É isso, eu acho que aqui tem uma entrada pra praia. Tem, vamos lá. Olha que coisa mais ainda, gente. A água aqui é bem cristalina mesmo. E agora tá... Começou a ventar, né? Tem mais crianças lá, tá vendo? Aqui não tem nem ninguém, só tem eu mesmo. Olha só, que lindo. Nossa, aqui é bem transparentezinho. Essa parte aqui é mais tranquila, tá vendo? Mas só que o problema é que tem pedra, né? Então é por isso que as crianças tá pra lá, que ela é só areia. Olha só, tem que tirar o chinelo de novo. Pra gente ir lá. Nossa, bem transparentezinho, gente, tá vendo? Nossa, isso aqui com céu azul, azulzinho. É a coisa mais linda do mundo, com certeza. Com certeza. Vamos ali naquela placa ali, ver o que é aquilo. Vamos vir aqui pra ver. É caminho do não sei o que, da moqueca. Ah não, a gente é propaganda de restaurante, então nem vou mostrar também não. Tá? O puxa é ali, ó. Ali não, lá, lá naquele negócio lá. Então é isso, gente. Olha só isso, que lindo. Mas só que isso aqui é um perigo andar aqui no meio, né? Um perigo doido. Um perigo doido. Chique, né? E é isso, gente. Vamos andando, então. Até chegar lá em Ubu. Esse lugar aqui que a gente tá ainda é Ubu. Ainda é a praia de Castelhanos, tá? Aqui é as famosas piscinas naturais. E tá com a maré bem baixinha, tá vendo? Olha, tá bem bonito mesmo. Tá bem bonito. Mas é... Eu perigo entrar ali, eu tenho medo, tá? Eu não entro em piscina natural porque eu tenho medo de ouriço. Imagina só com um finco daquele ficar na gente, no pé da gente. Deve doer pra destramar. Destramar. Mas olha aqui. A areia afunda o pé também até falar que chega, né? As piscinas naturais, as formas das pedras, gente, é tudo muito espalhado. Tem peixinho, né? Um
tá tendo, no caso. Mas é isso, né? Nossa, é muito lindo, gente. Nossa, um paraíso demais. Lindo, lindo, lindo. E é isso, gente. Tem gente que se aventura, né, a andar no meio dessas pedras aí. Mas eu não tenho coragem não, tá? Nem sei se tem gente que aventura, gente. Olha só. Tá vendo? Aí aqui as famosas piscinas naturais de Ubu. Ó, ai meu Deus do céu, Castelhanos, gente, isso que dá gravar um monte de praia no mesmo dia. Eu tô com a outra na cabeça já, por isso. Nossa, mas que legal. Nossa, muito top, gente, tô amando, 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 amando. Chique, né, como diria eu mesmo. Chique. Nossa, muito top. Olha, e aqui a maré fica cheiona, tá vendo? Fica até aqui, ó. Vamos ver se a gente vai ver algum peixinho aqui. Tem vários peixinhos, gente. Tá dando pra ver no peixe? Olha só. Mexe! Aqueles, né? Tá vendo? Tem vários peixinhos. Nossa, essas pedras assim é a coisa mais linda, né? Mas é... Já vi bastante dessa no último vídeo. Inclusive, eu tive que andar no meio delas, na água. Se você não assistiu, assiste ao vídeo anterior aí, onde desbravamos praias secretas em Anchieta. E vemos também a praia Boca da Baleia. Estamos conhecendo toda essa região aqui do Espírito Santo. Bem bonita mesmo. E é isso, gente. Vamos seguindo então, conhecendo Castelhanos, Praia dos Castelhanos. Agora estamos nas piscinas naturais de Castelhanos. Chique! Bem chique mesmo, tá? Ó, eu vou passar por aqui. Eu acho que dá, né? Não sei. Deve dar, gente. Olha, bem bonito. Ai! Diz que essa pedra corta também igual faca. Ó, gente, chegou um queijo, tá vendo? Aquilo vai falar que eu sou... que eu comparei a pedra com queijo só porque eu sou mineiro, né? Só por isso. Olha que lindo. Nossa, gente, não tem preço poder prestigiar um negócio desse. Mini siri aí. Olha só que engraçada a forma das pedras. Bem legal. Ai, bem legal, né, gente? Engraçado, né? Uns trem, umas plantas diferentes. Olha só. Isso aqui tá me lembrando, é Arraial do Cabo. Ó, é Cabo Frio, a praia do... Praia do... Peró. Não sei porquê, mas tô me lembrando. É bonito, né? Eu vou ver. Aqui é o lugar mais famoso, né? Das piscinas naturais de Castelhanos. Toda hora erro o nome. Tá entrando igual um trem doido, né, gente? Olha só. Bem chique, né? E vamos seguindo gravando, né? Mostrando. Ô, gente, eu acho que aqui agora acabou a praia de Castelhanos, tá? Eu acho que a próxima praia agora é a praia de Paraty, que fica ali pra cima. Depois já é o Buja. Mas tá bem longe ainda, hein? Mas é isso, né? Vamos ir andando e conhecendo todo mundo junto. E agora eu acho que vou passar pra estrada, gente, porque... Olha, eu tô demais. E aqui ainda é as piscinas naturais, né? De Castelhanos. Castelhanos. É, isso é espanhol, né? Eu acho, não sei. Castelhano, eu acho que é, né? A língua da Argentina, não é? Castelhano. Lá não se habla espanhol, se habla castelhano, sim. A ver. Seguimos conhecendo a praia de Castelhano. A gente vai começar a falar espanhol que não, tá? Vamos seguir. Nós, que tal o Gol Cancún, gente? O trem tudo preto, que não tem um tratorzinho pra tirar. Mas é isso, né? E eu já vou me despedindo de vocês aqui, gente, tá? Espero que vocês tenham gostado aí de conhecer a praia de Castelhanos. Bem bonito, vale muito a pena se tirar um dia pra vir aqui conhecer. Passar um dia aqui, na verdade, né? Então, é isso. Um beijo, um abraço pra todo mundo aí que assiste os vídeos. Eu acho que eu não tô esquecendo de ninguém pra mandar beijo não, gente. Eu sempre gravo o vídeo e depois eu esqueço. Mas eu acho que dessa vez não tem não, tá? Então, o vídeo foi esse. Um beijo e a gente se vê por todos os cantos. Semana que vem a gente se vê por todos os cantos de Ubu, gente. Muito bonito, tá?
Um beijo. Tchau.